sabido. É uma emboscada pirata. Léo, não consigo pilotar. Nós os pegamos. Legal, legal. Estão nos alcançando. Coelho sabido, transforme o barco. Não adianta, Sabina. Tem algo errado. Perdemos o controle do barco. Paulino! Peguei você! Não! Ah! Opa, queijado de novo. De novo. Opa! Ei, Coelho Sabido, quem é esse cara? Onde está o nosso barco? Eu sou o Professor Caco. E vocês? Coelho Sabido ao seu serviço. Olhe, adoraríamos ficar, mas temos que voltar ao Barco dos Sonhos. Coelho Sabido, olhe! O barco, ele está preso em... Aquele é um monte de queijada. Queijada. Isso, bem lá. E eu irei levá-los até ele assim que vocês tirarem esse queijo do meu aerodeslizador. Monte o quê? Oh, não se preocupem. É uma ilha pirata. Piratas! Oh, não! Léo, o que acontecerá se eles chegarem ao nosso barco? Finalmente o barco dos sonhos é nosso! Coelho Sabido, onde está a Sabina? Sabina? Estou aqui. Professor, o que você precisa para consertar o aerodeslizador? Deixe-me ver. Eu precisarei de algumas frutarones, é claro. Frutarones? E alguns pães franceses, é claro. É claro. E alguns tijolos de queijo azul. Tijolos. Isso deve dar. Certo. E onde podemos conseguir isso? Vocês irão encontrá-los na ilha. Sim. Vocês terão que procurar, é claro. Eu poderia ajudá-los, mas eu devo classificar meus insetos. É claro. Os seus o quê? Meus insetos. Sabem, eu sou entomologista. Entomologista. É isso que eu faço. Estudo insetos. Insetos. Bichinhos. Bem, é melhor nos apressarmos se quisermos chegar ao nosso barco antes que os piratas. Zé Queijinho, João Gorgonzola, sigam aquele coelho. O resto de vocês vem comigo. Quero aquele barco. Sim, senhor. Certo, vamos. Eu também vou ajudar. Paulino, você poderá carregar o frutarone, os pães franceses e os tijolos de queijo azul? Vamos encontrar o coelho, João Gorgonzola? Sim, aqui estão os três barris para vocês encherem com três itens. Sim. Frutarones, fatias de pão francês e alguns tijolos de queijo azul. Tijolos. Tijolos. Sim, vejam. Eu tenho que etiquetar e classificar esses potes de insetos antes de começar o conserto. O conserto. Estarei na minha cabana de insetos se vocês precisarem de mim. Bem ali. Temos que encher estes três barris grandes, bem cheios. Parece um pedido um pouco exagerado. Por outro lado, poderíamos ir nadando até o Monte Queijada. Não, Roquefort nunca deixaria vocês fazerem esta travessia. Nunca, nunca, nunca. Quem é Roquefort? Ele é um monstro de queijo gigante que vive no mar. Logo ali. Parece que temos alguns barris para encher. Vamos saltitando, Léo. Minhas páginas estão úmidas por causa daquele acidente com a bola de queijo. Devemos andar por aí. Assim, minhas páginas podem secar.
Será que conseguiremos coletar todas essas coisas e chegar ao nosso barco antes dos piratas? Vamos saltitando! Precisamos encher esses barris para poder chegar ao barco dos sonhos. Rochas que rugem! É melhor nos mexermos! Este é o aerodeslizador do professor. Ele terá que consertá-lo para que possamos usá-lo.